Aí galera, vídeo especial. Corredor de exportação aí, ó. Vim em outro ponto aqui que eu nunca vim. Aqui galera, é bitola mista, ó. Eu não peguei nenhuma VLI passando aqui. Mas olha que bacana, pessoal. Muito top as máquinas. Fazia um aí de líder 9057 de comandada. Muita sorte pegar esse trenzão, hein? Aí galera, as primeiras ALLs